resolveu aparecer, né? Muito embora com um pouco de vento, mas um dia muito agradável para trabalhar. A gente está tendo que acelerar os processos porque já tem logo competição, mas está sendo bem produtivo porque o pessoal está se concentrando bem no que o Micali está pedindo e quando tem concentração as coisas se assimilam mais rápido e é o que a gente espera. A gente tem mais uma semana ainda aí até o jogo contra o Japão, que é o primeiro jogo amistoso. Acho que vai dar para chegar num bom nível.